Salve Maria! Amados irmãos, eu sou o Padre Lúcio Sesquim e a partir deste instante a Rede Vida transmite para todo o Brasil a novena de Nossa Senhora de Fátima. Desde o seu nascimento, o canal da família foi consagrado a Nossa Senhora de Fátima e por essa razão essa novena é tão especial, forte, poderosa. Nós confiamos na misericórdia infinita de Jesus e pedimos que a Mãe atenda as nossas preces. Vamos suplicar por nossa família, nosso trabalho, nossa saúde. Fique conosco. A Mãe nunca desampara um filho. Nossa Senhora diz, por acaso não sou eu a tua mãe? Não tenham medo. E nós, como filhos amados, vamos pedir a Nossa Senhora de Fátima que interceda por cada um de nós. É por isso que eu espero o seu telefonema. Ligue agora para 11-4200-8080 para que as pessoas possam anotar as suas intenções. Se você preferir, mande também o seu WhatsApp para 11-91-301-1894, como está aparecendo aqui na tela. Terei um prazer enorme em apresentar a Santa Mãe de Deus, que por sinal vai interceder a Jesus por tudo aquilo que está no nosso coração. Participe, a novena é feita para você. E antes de começarmos a nossa oração, eu desejo apresentar a Jesus e Nossa Senhora de Fátima os nomes dos filhos de Nossa Mãe. As intenções estão aqui dentro dessa urna e eu coloco, com fé, com amor, esta urna diante do altar de Nosso Senhor. Que Maria interceda por cada coração. Assim, demos início então à nossa Santa Novena. Estamos começando a novena de Nossa Senhora de Fátima, padroeira da Rede Vida. E vamos nos encontrar diariamente para saudar a nossa mãe com todo o coração e lembrar a sua mensagem. São 9 dias seguindo os ensinamentos que Nossa Senhora deixou aos 3 pastorinhos e pedindo que ela interceda junto a Jesus pela penitência e reparação de todo o pecado, santidade de vida e oração, por nossas famílias, pelo amor à Igreja, pelo Papa, pela saúde dos enfermos, pela paz no mundo, pelas almas do purgatório e pelas graças alcançadas. Passamos agora à oração preparatória. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Ó Santíssima Virgem Maria, Rainha do Céu e Mãe de Misericórdia, que vos dignastes manifestar em Fátima a ternura de vosso Imaculado Coração, trazendo-nos mensagens de salvação e de paz. Confiados em vossa misericórdia maternal, e agradecidos, viemos a vossos pés para rendermos o tributo de nossa veneração e amor. Concedei-nos as graças que necessitamos para cumprir fielmente vossa mensagem amorosa e aquela que vos pedimos nesta novena, para maior glória de Deus, honra vossa e proveito de nossas almas. Assim seja. Queridos irmãos, chegou o momento de fazermos juntos a oração à Nossa Senhora de Fátima. Oremos, Santíssima Virgem Maria, que nos montes de Fátima vos dignastes revelar a 3 humildes pastorinhos os tesouros das graças contidos na prática de vosso Santo Rosário. Infundi profundamente em nossa alma o apreço que devemos ter por esta santa devoção, por vós tão querida, a fim de que, meditando os mistérios da nossa redenção, que nela se comemoram, nos aproveitemos de seus preciosos frutos e alcancemos a graça que vos pedimos. Peça a graça que você tanto precisa.
Tudo isso se for para a honra de Deus, para a vossa glória e proveito de nossa alma. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Mãe de Misericórdia, assim chamamos Nossa Senhora na oração Salve Rainha. Uma mãe amorosa e atenciosa, que cuida das necessidades de seus filhos. Hoje, sexto dia da nossa novena, pedimos a Nossa Senhora, nossa mãe querida, que cuide da saúde de seus filhos, que olhe para a dor dos doentes, dos agonizantes, dos que sofrem alguma dor ou doença, que banhados pelo seu amor maternal, encontre a cura do corpo, da alma e da mente. Nossa Senhora, Mãe de Misericórdia, interceda por nós. O tema de hoje é Saúde dos Enfermos. Nossa Senhora de Fátima deseja o bem de seus filhos e, por isso, vamos rezar pela saúde física, mental e espiritual de todos. Vivemos grandes tribulações em 2 anos de pandemia. Experimentamos tantos problemas com novas cepas, novas variantes, são tantos desafios, mas nossa mãe está atenta às nossas necessidades. Ela nos ama e nos quer próximos. Peçamos a intercessão de Nossa Senhora de Fátima por todos os doentes, os enfermos de nossas famílias e aqueles do mundo inteiro. Peçamos a graça da saúde à nossa querida mãe. Rezemos. Ó Santíssima Virgem Maria, saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos, que movida pela prece dos pastorinhos, fizestes curas em vossas aparições em Fátima, e haveis convertido este lugar, santificado pela vossa presença, em oficina de vossas misericórdias maternais, em favor de todos os aflitos. Derramai sobre essas pessoas um olhar de compaixão, para que possam sentir o remédio com a ternura de vossas mãos e possam também servir-vos e amar-vos com todo o coração e de todo o ser. Amém. Consagração ao Imaculado Coração de Maria. A consagração ao Imaculado Coração de Maria é uma das devoções mais lindas da Igreja Católica. Rezemos juntos. Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, ao vosso coração imaculado nos consagramos, em ato de entrega total ao Senhor. Por vós seremos levados a Cristo, por Ele e com Ele seremos levados ao Pai. Caminharemos à luz da fé e faremos tudo para que o mundo creia que Jesus Cristo é o enviado do Pai. Com Ele queremos levar o amor e a salvação até os confins do mundo. Sob a proteção do vosso coração imaculado, seremos um só povo com Cristo, testemunhas da sua ressurreição. E por Ele, levados ao Pai, para a glória da Santíssima Trindade, a quem adoramos, louvamos e bendizemos. Amém. O Evangelho do Dia. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos judeus, se eu der testemunho de mim mesmo, meu testemunho não vale. Mas há um outro que dá testemunho de mim, e eu sei que o testemunho que ele dá de mim é verdadeiro.
Vós mandastes mensageiros a João, e ele deu testemunho da verdade. Eu, porém, não dependo do testemunho de um ser humano. Mas falo assim para vossa salvação. João era uma lâmpada que estava acesa e a brilhar, e vós com prazer vos alegrastes por um tempo com a sua luz. Mas eu tenho um testemunho maior que o de João, as obras que o Pai me concedeu realizar. As obras que eu faço dão testemunho de mim, mostrando que o Pai me enviou. E também o Pai que me enviou dá testemunho a meu favor. Vós nunca ouvistes sua voz, nem vistes sua face, e sua palavra não encontrou morada em vós, pois não acreditais naquele que ele enviou. Vós examinais as Escrituras, pensando que nelas possuís a vida eterna. No entanto, as Escrituras dão testemunho de mim, mas não quereis vir a mim para ter a vida eterna. Eu não recebo a glória que vem dos homens, mas eu sei que não tendes em vós o amor de Deus. Eu vim em nome do meu Pai e vós não me recebeis. Mas se um outro viesse em seu próprio nome, a este vós o receberíeis. Como podereis acreditar, vós que recebeis glória uns dos outros e não buscais a glória que vem do único Deus? Não penseis que eu vos acusarei diante do Pai. Há alguém que vos acusa, Moisés, no qual colocais a vossa esperança. Se acreditasseis em Moisés, também acreditaríeis em mim, pois foi a respeito de mim que ele escreveu. Mas se não acreditais nos seus escritos, como acreditareis então nas minhas palavras? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, nosso Senhor Jesus Cristo está claramente em um embate, desmascarando toda a espécie de incredulidade e está dizendo ao seu povo que deveria ser o primeiro a reconhecer que chegou o Messias, se alegrar pela vinda do Cristo vivo, mas não o reconhece. Ao contrário, esse povo esperava, como nós já tivemos oportunidade de refletir, esse povo esperava uma outra espécie de Messias, de libertador, um Messias guerreiro, que combatesse politicamente, que libertasse da opressão do Império Romano, que libertasse Jerusalém dos altos impostos. Mas Jesus não para por aí. Jesus vem libertar de algo muito pior, da morte eterna, do pecado. Ele vem abrir as portas do reino dos céus. E Jesus, se nós olharmos categoricamente, com muita verdade, o que Jesus está falando mais aqui no Evangelho é testemunho. Jesus mostra que tudo o que está no Antigo Testamento fala a respeito dele. E hoje, qual é a mensagem que fica para nós? Será que nós também não nos enganamos, não estamos esperando que Deus haja conforme os nossos próprios critérios? Será que a nossa visão de Deus também não se assemelha à daquele povo que esperava um Deus de outra forma, um Messias de outra maneira? Que fosse só político, que fosse só libertador econômico, que fosse um Deus guerreiro? Não é essa a face de Deus. Qual é a face de Deus? É misericórdia, é amor. São João fala que, sobretudo, Deus é amor. Tenhamos essa consciência. Deus age através da simplicidade. Na verdade, Deus é amor e Ele revela a sua face totalmente em Jesus Cristo. Amém. Amém. Ave Maria. Bênção do Santíssimo. Yeah.
céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos. Senhor, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os sagrados mistérios de vosso corpo e sangue, que possamos experimentar sempre em nós os frutos de vossa redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde. Que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde do corpo e da alma. Façamos o nosso ato de louvor. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus, nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa Igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa, sobre o nosso Bispo, o nosso Pároco e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos e a cada um de nós em particular, bem como a todas as pessoas por quem somos obrigados a rezar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Agora, amados irmãos, façamos juntos a oração que o anjo de Portugal ensinou aos três pastorzinhos. Reze comigo. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Momento de recebermos a bênção também da água. E agora, Senhor Jesus Cristo, nós os pedimos que abençoeis esta água apresentada diante de vós. Senhor, fazei que as pessoas que beberem dela, vossa criatura, possam receber os benefícios espirituais e corporais. Abençoai, Senhor, a nossa água, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus Cristo, diante de vós, pedimos que abençoeis todos os filhos de Nossa Senhora de Fátima, os fiéis evangelizadores que nos ajudam a manter esta sagrada novena no ar. Abençoai, Senhor, as suas famílias, em especial aquelas que trazemos e cujos nomes estão em cima do altar, ao vosso lado. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigado, Senhor, pela vida de todos nós, pela vida dos filhos de Nossa Senhora de Fátima, que são os vossos filhos. E eu aproveito para agradecer também três devotos de Nossa Senhora de Fátima: Maria José Caetano, de Guarulhos, na região metropolitana; Rosa Amélia de Oliveira Ferreira, do Rio de Janeiro, capital; e Antônio Henrique Torres, de São José do Rio Manso, Minas Gerais. Deus os abençoe. Amém. Amados irmãos, nós podemos ajudar as pessoas, é verdade, e isso é muito bom. Jesus pede que nós ajudemos. Agora, quando nós ajudamos uma instituição, quando nós ajudamos alguém que ajuda milhares de pessoas, então a nossa ajuda é multiplicada. Quem é que ajuda multidões? Quem é que evangeliza? A nossa novena de Nossa Senhora de Fátima. Mas nós sabemos, nós corremos um sério risco. Por não termos patrocinador nenhum na nossa novena, você sabe, nós temos um risco de a novena sair do ar, de acabar. Isso pode acontecer, porque se nós não colaborarmos, a novena não continua. Mas como você é filho de Nossa Senhora de Fátima, eu sei que a Divina Providência não vai nos faltar, eu sei que a novena prosseguirá. É por isso que, com toda a humildade, com fé, com esperança, acreditando na Divina Providência, eu peço que você me ajude a continuar com a nossa novena no ar. Ligue agora para 0-11-4200-8080 e torne-se um patrocinador da nossa novena, um filho de Nossa Senhora de Fátima. Você não faz ideia do tanto que é necessário, porque quem arca com a nossa novena é você, e ela é feita exclusivamente para você. Em nome da Rede Vida, em nome dos filhos de Nossa Senhora de Fátima, que todos os dias recebem esse conteúdo, Deus lhe pague. Muito obrigado pelo seu sim, pelo seu amor. Amados irmãos, estamos terminando a nossa novena de Nossa Senhora de Fátima e nos encontramos para rezar o Santo Terço, se Deus quiser, todos os dias na Rede Vida, a pedido da nossa mãe. Nosso encontro acontece de segunda a sexta-feira, ao vivo, às 18h, e aos sábados, às 16h30. Aqui na nossa novena de Nossa Senhora de Fátima, eu desejo também rezar pelas suas intenções. Escreva para mim. Você pode usar o site pelavida.redevida.com.br ou o nosso WhatsApp 11 913 01 1894. No próximo programa também teremos um tema todo especial dedicado para você, rezando juntos como Nossa Senhora sempre nos pede. Que Deus abençoe, a Virgem de Fátima lhe conserve. Salve Maria! Amém.